vou o quê? Vovô tem bairro. Vovô tem bairro. Meu Deus. Vovô tem mais o quê? Ai, que... Olha o presente que tinha no meu aqui. Literalmente metade dele estava cheio de lascas de metal enferrujado. Isso podia causar um problema. É o pior tanque de combustível que eu já vi na minha vida.